Então, cá dentro podemos encontrar uma vasta gama de produtos e acessórios, tal como manetes inquebráveis, que pegam e têm a garantia vitalícia que não partem. As manetes são expostas a um teste de dureza e flexibilidade, vergam para todo lado, não partem. Nós trabalhamos com produtos especializados para que a durabilidade seja maior em quase todos os produtos. Diferenciámos-nos por isso. Imaginem, proteções, manetes, casquilhos, calços, todo tipo de proteções para discos de travão, escape, acessórios para protegermos a tua moto. Obrigado por assistires a este vídeo.